Pedro, Ana Francisca e Guto já sabem. Na época do Natal, a palavra de ordem na casa deles é solidariedade. Os brinquedos e roupas que serão doados a outras crianças foram separados com a ajuda dos pequenos. Eu falo para eles, uns têm que sair para outros entrarem, mas os pequenos é uma coisa complicada, é meio que na marra, assim. O exercício de compartilhar o que está sobrando em casa é algo que a Ana Paula aprendeu ainda na infância. Lembrar que muita gente não tem nada e que doar um presente pode fazer toda a diferença para essas pessoas é uma lição de vida. O maior presente, com toda certeza, é nosso. Porque tu vê a satisfação de alguém receber aquilo que para ti não é mais nada e aquela alegria, sabe? Não tem preço, não tem explicação. A doação costuma estimular a autoestima da criança. Mas se os pais forçarem a barra, pode ocorrer o efeito contrário. Ensinar o ato de doar nem sempre é uma tarefa fácil, ainda mais quando as crianças são menores, porque elas são mais apegadas aos objetos. Por isso, os especialistas indicam muita cautela nesse processo. Trabalhar o desapego sempre com muito carinho. Então é bem importante que a criança participe, inclusive de embrulhar, de que consiga entender que não é só aquilo que está velho, que não tem algum uso, assim, mas aquilo que também é pensar naquela criança que vai receber. A pedagoga destaca que a fase egocêntrica das crianças vai até os 3 anos de idade. Depois disso, elas começam a compreender melhor, a repartir através dos estímulos. É importante que as famílias possam dialogar, estar dispostas a ter esse movimento com as crianças, possam fazer com que elas compreendam o quanto é importante esse momento de doação, estimular essa solidariedade. As crianças, elas vão aprender muito pela imitação. O importante é que os pais compreendam e educar é um ato que não tem receita pronta. É baseado em exemplos e imitações que acabam reproduzidos pelos pequenos. Então, mãos à obra!